estarmos aqui em mais uma noite, agradecer a Nossa Senhora Aparecida, a São Jorge, nosso santo guerreiro, a todos os santos, essa proteção divina que a gente recebe sempre que a gente está aqui na nossa querida Vila Flor. Eu quero agradecer pessoalmente, eu deixei um pouco assim, por quê? Mais uma vez pelo convite de eu estar aqui, eu agradeço ao meu amigo, meu presidente, Almir Reis, por estar aqui mais uma vez apresentando o corte do samba, o ensaio da escola e fazendo parte mais uma vez aqui da família Beija Flor. E a partir de agora, o carro de som, junto com a bateria, Mestre Plínio, Mestre Rodney, começa a festa, delírio de carnaval, da Maceió de Raiz Gonguila, do carnavalesco João Vitor, meu amigo Dudu Azevedo, nosso diretor, nosso querido Valber Simone, diretor de harmonia, tudo certinho para começar a festa. Vamos nessa? Vamos nessa? Tudo pronto? Vamos nessa então! Carro de som, bateria da Beija Flor, começando a festa! Boa noite, Beija Flor! Boa noite, família! Boa noite, bateria soberana! Boa noite, Paz Baiana! Boa noite, Paraná! Boa noite, Bela de Batista! Boa noite, minha rainha Lorena Raíssa! Boa noite, nosso padrinho, nossa voz maior, Benita Beija Flor! Boa noite a todos os compositores! Boa sorte a todos! Hoje a gente começa a escolher o nosso hino pro Carnaval 2024! Principalmente boa noite pra você que tá em casa! A Beija Flor tá de volta! Já é Carnaval de fevereiro! Vamos cantar, vamos cantar! Eu sou o meu irmão.
bom, né? Muito bom.